É feio? Meu pirulito! Não vou dar. Vamos saber quando esse cara vai pra cá. Meu piruletinho? Não. E aí, Cremosé? Uma empresa de aliança me mandou mensagem. Falou que... Qual que é o número dela? Eu sei que eles vão mandar uma mensagem pra uma aliança pra vocês. Você vai pedindo namoro quando? Quer dizer, em casamento. Como é com essa história quando eu tô... Não muda de história. Eu tô voando aqui no assunto. Não tô entendendo. Mas é o seguinte. Já que vocês vão cobrar o menino do Embu pra chegar com a aliança pra senhora, né? É verdade, né? Seria bom. Que é isso? É duas pessoas que precisam ser assumidas, né, Larissa? Uai, cansei de ser enganada. O que você tem no fotógrafo? Vocês onde? Fiz no cara que tá doidinho pra fazer no C. Quê? Tá doidinho pra fazer no C, Rodolfo. Vem aqui. É que tua pele é branca, né? Ó, que tatuagem bonita. Olha desse negócio aqui, ó. Olha a diferença. Ó, da pele é ruim, olha isso. Olha a diferença. O cara dele. Olha essa. Olha a diferença. Ó, tem, é o meu, é Alice não faz maravilhas. O gato. Foi todos um cara só que fez, não? Esse aqui foi outro. Não vou dar. Aqui é a Alice de costas, coelho. O negocinho que ela toma. É que tu é branquela, mano. Tatuagem fica mais. Vou fechar tudo aqui. Lá que você é assim. Não cabe no seu, eu acho. Essa arranha todinha, bota no teu. Epa. E as aninhas, como é que fica? Ele é o golpe, você acha que ele só quer uma pessoa? Eita. É, ainda bem que ela já tem ciência, né? Eu vou nem falar nada. Por que você foi cair nesse golpe aí? Porque eu coloquei. Como que. Eu caí no golpe. Não, porque. Beleza. Eu caí no golpe. Mas, porra, caí no golpe. O que que tomou sua decisão de dar um beijo no cremosinho, velho? Não, porque... Tava carente? Não. As... Também contou, né? Ela me falou que tava um pouco carente. Eu não falei. Mas quem chegou nas ideias? Foi você ou ele? Os dois. Tu chegou nas ideias dele? Os dois, né? Os dois. É, mano, só maromba da tua vida. Não, porra, não, porra. É porque a menina tem carência de um cara legal, engraçado, né? Eu gosto. Foi só por causa disso mesmo, porque eu... Nada a ver, eu achei ele muito bonito. Olha, Zaquim é lindo. É. Tá na íntegra agora, jogou fuzil. Que teve o sangue, pai? Não. Aí não. Aí não, cremoso. Filho da mãe. Jogou fuzil, tá na área. Tá, mas a questão é... Liga, não. Por que que as meninas te pegam? Que isso? Vira homem. Por que que as meninas me pegam? Gostoso. 22 centímetros de madeira. Tem mesmo esse tamanho? Tem. E aí, é ruim? Ah, eu vou ficar fazendo propaganda. Não, porra, aí você... Ah, a Elisa Sancho já fez, já? Você viu o vídeo que a Elisa postou dizendo, olha, amei transar com ele, me tratou super bem, me deu tapinha. Deixa eu olhar pra mim, não, porra, ela dá de malícia. Não, vou nem falar nada. Depois vou ficar de ciúme. Coisinha dele também, foi? Deixa eu falar um negócio pra tu, rapidão. Oi. Deu pirulito, não gosto dela. Como alguém sabe que você vai pra mim, não? Sabe, mais ou menos. Não tá acreditando. Qual que é as suas coisas? Hum? Qual que é as suas coisas? Ei, pai, ela vai subir com nós, viu? Tá bem do seu ladinho. A vontade de comemorar o texto. Ai, credo. Caralho, que trata desse jeito? Caralho, pai, tem que dar atenção pra menina, pai. Não, aí depois, lá na tua cidade, fica me ligando quando tá sozinho. Fala, né? Mais. Você me liga todo você dia quando tá sozinha. Aí quando eu tô com a outra, você vem me ligar. Olha. Você que fica me mendigando. Joga na igreja. Aquela foto que eu mandei beijando o senhor no rosto, ele ficou com ciúmes? Ficou. Claro que tem. Até pô. Mandou o print. Sabe por que eu fiquei com ciúmes? Porque eu conheço um cara que eu tô lutando. Caramba, não, você é um rato de vagina. Rato. Eu conheço um cara que eu trabalho, mano. Ele mandou essa foto justamente pra mim pensar que é uma brincadeira. Vai por trás, tá metendo na madeira. Não é nada, tá doido? É o que, pai? É um rato? Um rato imagina o tempo. Entendeu? Você é um rato. Aí você quer que eu nem preocupe. Então eu vou beijar no seu rosto, você não quer que eu me preocupe. Certamente a Lena já tinha feito dois Homem-Aranha em tudo. Ei, pai, eu.
Cristiano Ronaldo em campo, pai? Cristiano Ronaldo em campo, certeza vai ter gol. Entendeu? E ficou preocupado. Claro, mandei mensagem. Que é isso aqui? Olha o que o Togoro me mandou pra mim. Foi assim. Ah, mandei. Olha, se tu tem referência a gol, por favor, me diga. Por que você gosta de saber, pai? Hã? Por que você gosta de saber? Não, sabe não, por quê? Não, porque eu gosto de saber porque eu fico mais ódio. Ah. Que o raio não presta. Eu uso a desculpa e ia pra mim, né? Eu já ia fazer aquilo. Ah. Eu já ia trair. Ah. Aí uso o erro dela pra... entendeu? Não morda esses beijos. Não me belixa. Mas fica tranquila, gata. Você vai passar uma temporada na maromba. Fica tranquilo o quê? Que? Ela vai fica treinar. Tranquilo, fica tranquilo o quê? Ela vai fica treinar. Fica tranquilo o quê, gata? Fica bem gostosa. Vai ficar, vai mudar o shape. Se tá mudando, vai perder a graça. Já é perfeita assim. Não, mas vou ficar mais. Oh, my God. Ai, Jesus. Cremosinho. Ei. Cheiro. Ai, que nojo. Nojenta. Nojento. Você chama de Togoro, se não esperar. Ei, mas a questão é, o cremoso. Você acha não, que... Não, o foco aqui não é nós dois aqui. O foco aqui é você com a menina aí. A questão é, já rolou um... Com quem? Menino. Com quem? Sei não. Ele sabe? Ele sabe. Vamos lá ver, pai. Eu tô curioso. É, vê a resposta dele. Com o Bu? É. Eita, cadê ele? Tá sumido? Tá sumido? Não achei ele. Também não vi ele não. Eu procurei também. Eu levei por Gaia. Deu um chá no menino? Eu? É. Chá da Alice não faz maravilhas. Cadê o outro cremosinho? Será que ele fez, pai? O quê? Sei não, sabe mesmo, meu amor. Escuta, mas é o seguinte. Tá aqui? Tá aqui não. Nossa, não, a coelha... Eu entendi seu código com a mão. A coelha... a coelha é uma mulher boa, né? É. Mas apesar do defeito da Yara, pô. É. Ela mexe comigo, entendeu? No teu muda. Sonho. Conta que no meu sonho, muda. Não, porra. Muda quando tá com ela, né? Muda. Juro por muda. Deus. Eu sou um cara fiel, né? Eu tenho que passar que mais fiel. Que fiel? Que namoro? Eu tô tentando pensar em passar mais fiel pra minha namorada. Qual é a sua namorada? Conta isso aqui nesse treino pra ir pro ar, porra. Tu é minha amante. Vai tomar no teu cu. Vai! Solta. Tá me dizendo de verdade. Tu é minha mãe, dá o seu jeito. Não sou nada mais tua, você não percebeu isso? Só você. Vamos ver, cadê o menino?